Será que é possível você secar sua barriga treinando na cama? Ah, meu amor, é possível, porque a gente está num projeto, num desafio aqui no nosso canal para secar sua barriga treinando na cama. Simples assim, esse mês todo de novembro, de segunda a sexta, a gente tem um encontro marcado às 8 horas da manhã, cada dia para fazer um exercício diferente para trabalhar o seu abdômen. Vai começar já, fica aí! Sempre surge uma dúvida. Carol, pode fazer abdominal todos os dias? Eu já gravei um vídeo há um tempo falando sobre isso. Então eu vou deixar o vídeo aqui, ó, tá? O linkzinho dele aqui. Pra você, se você tiver dúvida, você clica nele. Ah, falando em clicar, você já aproveita, já clica no curtir que tá aqui embaixo também, pro YouTube poder distribuir e mandar esse vídeo aqui nosso pra mais pessoas, tá? Então aperta o joinha já. Vamos começar o treino hoje? Ó, como é que vai ser? A gente começa no basicão, subindo e descendo 50 vezes. E aí depois a gente faz 100, opa, 50 vezes. Aí depois a gente faz 50 movimentos, que são os movimentos principais da aula de hoje. Vai ser uma evolução daquilo que a gente fez ontem, beleza? Vou te ensinar já. E temos uma hashtag. Essa hashtag aqui pra você usar lá no seu Instagram. Então tira uma foto sua treinando, faz um vídeo você treinando, posta lá no seu Insta, me marca, coloca a nossa hashtag que tá aqui na tela, hashtag sem abs com a Carol Borba, pra eu saber que você tá comigo aqui, beleza? Ó, primeiro movimento é pra aquecer, a gente faz o basicão 50 vezes. 3, 2, 1, valendo, ó. Uma e volta. Duas, três, só fica no básico. 4, 5, mantém, galera tá contando aqui pra mim, tá? 7, 8, 9, olha só, esse quarto maravilhoso, gente, é o quarto de um apartamento decorado da Ayoshi, que é uma construtora aqui de Londrina, um sonho, esse apartamento aqui chama Le Rêve. Você pode vir aqui no showroom deles pra conhecer, são vários apartamentos, um mais lindo que o outro. E já queria deixar meu agradecimento aí pelo Yoshi ter cedido esse espaço pra gente vir aqui gravar. Bora lá, quanto que tá? 28, 29, continua. Forçando a parte superior do abdômen, sempre mantendo o seu olhar entre os dois joelhos, tenta não desfocar, não é pra olhar pra cima pra não forçar demais o pescoço, não é pra deixar o seu queixo grudado no seu peito. A posição é certinha você olhando aqui, ó, entre os joelhos. Mantém. Quantas? 44, 45, 46, 47, 48, 49, mais uma. Ótimo! Ó, movimento da aula, movimento principal. Estica as duas pernas, você pode deixar as duas pernas apoiadas na cama. Eu posso dar uma viradinha assim? Ó, tá? E você vai ficar retinha, retinho. Você vai sentar, abraçar as suas pernas e voltar para trás. Opção para quem tá começando, jogar os braços e dar impulso. Ou então, ao invés de subir o corpo todo, faz isso, ó, dobra e volta, sem precisar sentar, beleza? São 50 também. Se você quiser começar no mais intenso, depois ir pro mais leve, voltar pro mais intenso, fica à vontade. 3, 2, 1, valendo, ó. Uma e volta. Duas e volta. 3, a respiração aqui é muito importante. 4, continua que a gente tá contando. 5, vem. 6, bora. 7, 8, por que que a respiração é tão importante aqui? 9, por quê? A respiração te ajuda a sentar. Você, ó, solta o ar e puxa, ó. Solta e puxa. Continua. Solta o ar pra subir. Puxa o ar pra descer. Mantém. Bora. Ai, gente, Carol, tô com muita dor nas costas. Talvez se você fizer no chão, fique mais fácil, tá? Porque no chão mais durinho, você não tem que fazer tanta força ali na região das suas costas. Ou então você pode passar pra opção de baixa intensidade, que é subir menos, ou então subir praticamente nada. Mexe as pernas, ó. Dobra e volta. Carol, eu não quero ficar só nessa opção. Eu posso variar? Fica aqui até você descansar, aí depois você já volta para a opção mais intensa. Joga o braço e vem. Tá, gente. Ai! Vamos, passou da metade. 28, é isso? 29. Tá quase, gente. 30. Não me abandona, não desiste. Respiração. Contraindo o abdômen. Esse movimento aqui é legal porque ele trabalha seu abdômen como um todo.
Você tem que fazer força tudinho pra conseguir sentar. Eu sei que ele não é fácil. Mas lembra, você tem as opções mais leves pra você não me abandonar. Bora. Não para. Aguenta firme. Eu já quero saber quanto que tá de novo. Uhul! 41. Tô igual o burrinho do Shrek perguntando. Já chegou? Já chegou? 43. Vem. 44. Reta final, gente. 45. Força. 46. Quero mais. 47. 48. Mais duas. E alegria última. Aê! Ai, já senta e já fica. Caraca, esse foi de doer, né? Escreve aqui nos comentários pra mim como é que você terminou descabelada. Tem que terminar descabelada. Se não terminar descabelada, tá errado. Escreve aqui pra mim nos comentários, tá? Ó, amanhã a gente tem de novo nosso treino, nosso desafio. Eu peço pra você convidar mais um amigo. Chama um amigo, uma amiga pra participar junto com a gente. Manda o link desse vídeo e fala, minha personal tá com um projeto muito legal lá no canal dela, no nosso canal. E aí, vem participar com a gente, vem fazer o vídeo com a gente. Manda, manda e vamos ver. Quem sabe você recruta mais pessoas aí pra vida saudável, né? Então, ó, eu te espero amanhã. Um beijo e até!